Olha, gente, quem chegou aqui, eu acordei cedo e ele já tinha, ó. Quer dizer, ele acordou cedo, né? E picou a mula. Agora. Cheguei agora. Você tava onde? Chofrendo minhas coxas. Que coisa você tava resolvendo, hein? Cobrando o povo logo cedo. Eita, e hoje é dia de cobrar o Quero saber povo? não, tem que me pagar. Deve me pagar. Quero saber não, que é feriado não. Estou Eu, hein? preocupado com as minhas coxinhas. Tá preocupado, é? Para pagar as contas. Sei como vou pagar. Ah, mas chora. Credo. Cruzes. Eu tava gravando aqui agora, mostrando as coisas que você comprou pra mim. Não mostre não, vou envolver as coxas. Vai devolver nada. E outra. Bora, semana que vem eu já quero Eu vou envolver. comprar mais. Eu baixo uma porta. Não é nada.